Agora aí tá gordo, viu, Gorete? Aí tá gordo. Esse aqui não vale a pena dar. Essas duas cartas são dele. Não dá essa aqui. Eu desmancho meu jogo, mas não dou. Não faça isso, você é generosa, eu sou visita. Desmancho o jogo, mas não dou. Mete e merece que vem. Ai, meu Deus, pobre de mim. Não merece separaram de mim, também não. O meu também correu, vinha tanto, na hora nenhuma. Marcou? Marcação cerrada. Aí eu tenho muita chance, ó. Eu vou dizer quantas chances eu tenho. Eu tenho 5, 6, 8, 6 chances. 6 chances. Tá ótimo. É um risco. Eu podia ter jogado outra coisa, entendeu? Eu acho que eu Ela facilitei. vai aí pra tudo. Eu facilitei. Não tem banquinho aqui não. Eu facilitei, sim, Isso sou sou eu. Fez. Tomaizinho, eu facilitei. Eu Eu segurei. Deu presente. Eu segurei essa carta e depois dei na hora. Deu Foi. presente. Eu fiquei segurando Mas o ela jogo foi todo. generosa. Ela vai Mas sabe o que foi a história? Ela vai deixar aí pra mim 200 pontos. Mas sabe o que foi? Depois que ela fez, eu me desliguei, entendeu? Mas essa carta aqui ainda ajuda. Ela Foi uma besteira. E não, e o pior não foi isso. Você foi generosa. Não, e o pior não foi isso. Eu dei um monte a ela. O problema não foi nem a Donata. Foi um monte. Então, tá bom, Não viu? tem nada aqui. Tem 2 Tem meles. não, tem nada. Não tem nada. Foi besteira. Olha aqui, Eu tinha outras opções de jogo pra ela. Vai. 500. Eu tinha outras opções, foi uma besteira. Segurei tanto e a gente vai terminar fazendo menos pontos que ela. A gente só Vai tem não, 400 Foi uma reais. besteira. Entendeu? Eu tinha tanta opção pra jogar. Ainda agora eu morri Foi com 2 desconcentração. três de espada. Foi por causa de descontração, viu? Foi descontração. Não, Ó, eu tava o tempo você já todo. tinha visto a possibilidade dela que a gente já tinha amarrado uma. Era. Você tinha outra, mas tinha matado uns 500 dela. Tinha. Eu tinha. Foi besteira. E ela não tinha outra opção se não fosse por aí. Não achei nada. Foi desconcentração mesmo. Eu me desconcentrei. Agora ficou com uma opção de jogar. Aí eu não posso jogar essa, porque ele tem o as. Ela não tinha opção. Entendeu? Você é generosa. Foi. Vamos lá. Essa aqui é dela também. Eu não quero não, ficar aqui pra parece que vai vir uma vida assim. Aí veio 2 cartas que eu estou esperando aqui. Eu espero 2 cartas. Ah, eu quero minha balazinha. Agora. A balazinha. Esse jogo não. Muita coisa pra fazer esse 500. O primeiro jogo da peça. Entendeu? Eita, ela tá tirando retrato de todo mundo. Olha, ainda bem que eu tô acordada. Ainda bem que eu tô Eu acordada. tô perdendo, já tô entregando os pontos. Não, faço não. A gente não entrega desconto somente porque está perdendo. Cadê a luta lá? Cadê a sua luta? Mas 10 para 5 já, Eu se tô localize. Vai fazer 24 horas que eu tô acordada. Zezinha faz, cadê a luta? Uma Nossa, generosidade. essa, tu já pensou. De 5 às 5, ó. Essa Mas aí Tomazinho, realmente, ali foi